Fala pessoal, tudo certo? Nesse vídeo irei analisar o DAS Alpha Red, que se trata de um teclado mecânico ABNT2, ou seja, com C cedilha, no formato TKL, ou seja, não tem teclado numérico, e um modelo de entrada, com construção em plástico, switches Gateron e iluminação em cor fixa. Será que esse é um bom teclado? É o que vamos descobrir, mas depois da vinheta. A embalagem traz em sua frente uma foto destacando o produto, tal como seu modelo, os switches, que no caso desse modelo são os Gateron Red, que são lineares, e iluminação vermelha. Na parte de trás temos destaque algumas features e também mais fotos do produto. Ao abrir a embalagem, nos deparamos com o teclado embalado por uma espécie de plástico bolha, onde o único acessório que acompanha o produto é um manual impresso. Como dito anteriormente, o Alpha Red é construído no padrão TKL, ou 85%. Qual o tamanho do teclado em relação ao full size, que é aquele com teclado numérico, né? O único diferencial no visual do teclado é a marca do fabricante gravada logo acima ali dos direcionais. Não existe nenhuma marcação diferenciando ou mesmo identificando os LEDs do Caps Lock ou Scroll Lock. Esse teclado apresenta o design no padrão de teclas flutuantes, com parte do corpo do switch visível, sendo bastante comum nos teclados mecânicos destinados ao público gamer, tanto por conta do apelo visual quanto por contenção de custos, afinal, economiza-se uma top plate, que seria responsável por esconder a base dos switches. A parte inferior do teclado é composta de uma peça plástica, onde existem apenas duas pequenas borrachas nas laterais, e referente à sua aderência, ao menos para uma superfície de MDF, está ali no limite do aceitável, onde talvez fosse interessante ter incluído mais uma borracha na parte superior da carcaça. Além disso, a conexão do teclado é feita por um cabo não destacável, que pode incomodar alguns, prefeririam ver um conector USB-C com um cabo destacável. Por fim, os pezinhos responsáveis pelo ajuste de altura também são de plásticos e cumprem bem o seu papel. As keycaps utilizadas são de plástico ABS com impressão double shot, que se trata de um processo entre que a keycap é prensada em outra peça plástica transparente com caractere, onde a vantagem é que esse processo anula a possibilidade delas descascarem e se tornarem ilegíveis com o tempo. Entretanto, elas ainda são de ABS e por isso apresentam tendência de ficar ali meio com aspecto brilhoso com o tempo. Como dito anteriormente, os switches utilizados são fornecidos pela Gateron e são clones dos modelos oferecidos pela Cherry. Só que diferente dos Ultimo, cuja fama não é lá das melhores, né, por conta de problemas de qualidade, né, os Gateron não tem fama de padecer desse mal, inclusive sendo considerados mais suaves que os Cherry, com muita gente os preferindo em relação aos alemães. No caso do DAS Alpha Red, a variante dos switches empregada nesse modelo é vermelha, ou seja, linear, com essas características de força de atuação, pré-curso e curso total que vocês podem ver aí na tela. Para quem procura um teclado mecânico mais silencioso, essa é uma ótima opção, afinal, switch linear não emite o ruído característico dos modelos clique, né? Os estabilizadores, que nos teclados mecânicos referem a algum tipo de apoio extra para as keycaps longas, tipo a barra de espaço, não ficarem dançando ao serem acionados pelas extremidades, são tipo Cherry, e usam as cruzinhas similares ao encaixe do switch, porém localizadas nas extremidades da keycap. O acionamento das teclas que utilizam o estabilizador foi bastante suave mesmo, forçando a barra ao pressionar as teclas pelas bordas. Foi um ponto positivo. Sobre o processo de desmontagem, ele é bem simples, bastando remover apenas as keycaps necessárias para acessar os 11 parafusos que unem as duas partes do teclado. No caso desse vídeo, todas as keycaps foram removidas, porque era necessário fazer isso para descobrir onde estavam os parafusos, né? Entretanto, a foto do mapa do tesouro tá aí na tela aí para os aventureiros, né, que tiverem curiosidade de desmontar o teclado. Por fim, relativo à sua construção interna, a qualidade da solda do PCB é lastimável, com manchas de fluxo e manufatura muito duvidosa, componentes tortos, quantidade irregular de solda, inclusive com ela espalhada pelo PCB. Esse teclado também não tem o recurso Hot Swap, que para
facilitar a troca dos switches, né? Sendo necessário de soldá-los para fazer a troca. Uma breve comparação ali com as imagens disponibilizadas por outros reviewers que também desmontaram esse teclado, existe uma clara diferença entre essa unidade e a dos demais, o que sugere que ou o controle de qualidade da fábrica deixou muito a desejar com o tempo, ou fui presenteado com uma unidade que foi porcamente remanufaturada, né? Sobre software, o DAS Alpha-Red não possui software, onde todos os ajustes relativos à iluminação do backlight são feitos via tecla de função. Agora, no uso, a gente pode ver aí que o ruído de digitação é baixo diante daquilo que estão acostumados a ver com teclados mecânicos, né? E o acionamento dos switches Gateron Red de fato impressiona pela leveza, que são ali pontos positivos para esse modelo, né? Negócio legal isso aí. Mas infelizmente, além da péssima qualidade de manufatura dessa unidade, ela também está com defeito, com a barra de espaço não funcionando. Não há como cravar se o problema é um switch defeituoso ou se isso é consequência da qualidade de montagem. De todo modo, veremos como será o processo de RMA, já que essa unidade foi comprada em uma promoção recente e caso ela seja substituída pela loja, certamente teremos mais conteúdo sobre esse teclado por aqui. Concluindo então, relativo ao design e usabilidade, toda a estrutura das Alpha-Red é sem firulas e usa o layout de teclas flutuantes, né? A iluminação não é RGB com LED vermelho, porém cumpre ali razoavelmente seu papel. E esse teclado também usa o padrão ABNT 2 ao invés do ANSI, que implica que ele tem o C cedilha. E por fim, a keycap do Enter também apresenta o formato L invertido característico do ABNT2. Sobre a usabilidade, o switch Gateron Red possui acionamento bastante leve e suave, além de ser silencioso para um teclado mecânico, especialmente se comparado a modelos equipados com switches com característica clique ou mesmo tátil. Sobre a qualidade de construção, em tese, o ponto alto desse modelo é o fato de usar switches Gateron. Contudo, ao menos nessa unidade aqui desse teste, desse vídeo, o fabricante mandou muito mal no trabalho de solda na PCB, deixando sujeira de fluxo, respingo de solda por toda parte, além de componentes extremamente mal soldados, que pode ou não ter contribuído para o switch da barra de espaço dessa unidade não estar funcionando. Como essa amostra foi adquirida em uma promoção recente, a garantia foi acionada e caso envie outra unidade, traremos novidades em breve. A respeito do preço, o DAS Alpha-Red foi adquirido por R$ 79,90 em uma promoção da Terabyte no último dia 10/5, que a princípio parecia ser um excelente negócio por conta dos switches Gateron Red. Porém, infelizmente, processos ali de qualidade da fábrica parecem ter falhado, resultando em uma amostra com péssima qualidade de construção e vai piorar com defeito de acionamento em uma das teclas. Importante, dito isso, se esse exemplar zoado for um caso isolado, então talvez esse produto ainda possa ser recomendado pela excelente relação custo-benefício. Agora, se esses problemas de qualidade forem recorrentes, aí só resta ficar bem longe desse modelo. Gostou do vídeo? Deixa aí o seu like, se inscreve no canal para fortalecer. Então, falou e até a próxima!